quem controla a tua perna é a tua mente. Se você tirar um segundo, um segundo, a sua mente da contração, sua perna para. Duas vezes, sua perna tentou te trair. Na outra. Sim. Mas não era sua perna, era sua mente. Por quê? Deu start de dor, você falou, para. Sim. Quando der o start de dor, você tem que continuar. Porque aí você vai pro suprafisiológico. Fisiológico é o seu corpo pedindo para parar. Suprafisiológico é você impor o limite da dor dentro da sua capacidade mental. Você precisa fazer isso agora, porque agora vai apertar um pouco. Pá. 9. Agora é a mente. É a mente, não é o corpo. Vai. Deu. Vamos. Trava. Trava. 5. 4. Conecta a tua mente. Não perde a concentração. Aqui. Vai. Vamos. Vamos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Olha a mente. 7. É a mente. Vamos. 8. 9. Não acabou. Vamos. Vai. 5. 5. 4. 3. Bora. Deixa eu fazer mais duas. Vamos. 1. 2. Trava. Ei. O medo da cabeça. Medo é o pior sentimento agora. Tira o medo. É só coragem. Respira, vamos, vamos, vai, pensa, conecta, pum, e vai, nove. Sua, vai, 1, 2, 3, 4, é a sua mão, já disse, vai, 6, continua, não vai, 7, caralho, não. Põe o pé. A gente vai terminar. Vai. Bora! São 5. Ah! Vai. 5. 4. 3. 2. Mais uma. Espera. Ah! Três, não acabou. 4. 5. Aqui.
Uma. Isso. Dois. Luta. Três. Luta comigo. Quatro. Desafio. Vai, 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 vai. A última. Vamos. Um. Dois. Três. Cinco. Qualidade absurda, você fala assim, tem que tirar o chapéu, porque o cara faz isso pelo dia, cara. Tem que tirar o chapéu. É isso que eu falo. Tem dia que a gente tá num estado que a gente não quer passar por isso. Agora, imagina isso todo dia, a vida toda. Essa é a realidade de um atleta de fisiculturismo. Não tem treino fácil. Não tem treino tranquilo. Você não sai da academia inteiro. Você sai descabelado, você sai ofegante, você sai morto, você sai com ânsia de vômito, você sai exausto. Todo treino, todo dia, a mesma coisa. Você é um homem de mil e uma experiências na vida. É uma experiência diferente. Muito. Muito, muito. É você conhecer o seu próprio limite fisiológico. Hoje, você descobriu que você é muito mais forte do que você imaginava. Você está fazendo o meu treino... E não é uma metáfora. Não é uma metáfora. Não é uma metáfora. Você está fazendo o meu treino, na minha intensidade, no meu ritmo, com 20% a menos de carga. De um atleta fisiculturista campeão. Você é muito mais forte do que você imaginava. Isso não é uma frase motivacional. Isso não é uma frase motivacional. E não é uma frase motivacional. Isso é uma realidade fisiológica. Fisiológica. É para as mulheres que me perguntam, né, Renato, né, o que que eu... A mulher, não a mulher que quer ser uma atleta, a mulher que quer melhorar, né, o shape, a mulher que quer melhorar o físico dela. O que ela tem que fazer para conseguir isso? Eu falo, a primeira coisa é perder o medo do treino. É perder o medo da dor. Né? As pessoas não evoluem na musculação por medo da dor. A dor tem que vir e ignorar a dor. Elas acham que a dor é um sinal de pare. Uhum, a dor é um sinal daqui para frente é evolução. Exatamente. Começou a doer, pronto. Doeu. O que que o seu corpo diz quando você está doendo? Opa, você só tem músculo para isso. Aí você vai e impõe um ritmo de treino maior. Exatamente. Aí ele fala assim, ferrou, vou ter que produzir mais músculos. Exatamente. Vou ter que te dar mais densidade, vou ter que te dar mais firmeza na musculatura. É, e aí as mulheres, quando eu mostro um treino meu, por exemplo, estou fazendo uma cadeira extensora. No limite. Estou lá no limite, insistindo, o treinador me ajudando. Elas falam, ai, você vai machucar, isso faz mal. Né? E elas não entendem que é o contrário, isso faz bem pro músculo. Existe uma diferença. Da dor da lesão e a dor da contração. Uhum. A dor da lesão, você percebe que é uma dor aguda de um movimento mal feito, de uma execução de um exercício mal feito. Uhum. A dor da contração é você levar o seu músculo num limite acima do limite de conforto. E o limite de conforto é a dor. E eu falo para as mulheres. Talvez você sentiu uma queimação, né? Ô Renato, o que eu falo? Queimar. Essa é a dor da contração. O dor da lesão é uma dor aguda, como se tivesse alguém espetando um alfinete em você. Você quer parar na hora. E eu falo para as mulheres que querem treinar com esse objetivo de ficarem mais bonitas, é o seguinte, a dor é a beleza entrando, a beleza dói para entrar. Bela frase que eu vou fazer essa frase. A beleza dói.
Esse é o último do último exercício. E aí, vem uma notícia ruim. Vai ser um drop. Não. Bicep pirâmide invertida. Não, esse é o último. Capiroto do. Esse é o último do último. É. Sem pegadinha. Sem pegadinha. Só que tem uma coisa: 30 sem parar. Se parar, vai ter que fazer mais um. Parou, soma um. Parou, faz outra de 30. Porra! E aí, se você não fizer, a gente faz outra de 30. Só vamos sair daqui hoje quando você fizer 30 sem parar. Se parar, a gente vai fazer outra de 30. Nem que a gente faça 60 repetições de 30 aqui. Mas você só vai sair daqui quando fizer 30 repetições sem parar. Vai ser agora. Mas não pode parar. Sim. Você o que entendeu? É? Tem que fazer o quê? É a última série, o último exercício. 30 repetições. Eu sou preguiçoso, então eu faço bem feito, fazer uma vez só. Acabou. Uhum. É que você tem outros compromissos só também. Hoje, né? Se é daqui 17 minutos eu tenho que estar banhado dentro da Panameira rumo ao Rio de Janeiro. Vamos embora. Conexão, respiração, tira tudo ao seu redor. Não tem mais nada aqui. Só tem você nesse exercício e o controle mental que você tem sobre o seu corpo. Quem vai falhar é o seu músculo, não é sua mente. Falha fisiológica é o seu músculo na incapacidade total de realizar o exercício. Falha mental é você se acovardar e deixar com que o seu músculo não repita. Deixa a falha fisiológica vir. Então suporta a dor. São 30 repetições, sem parada, mas você não pode parar. É ininterrupto, como eu fiz. Bom, é essa cara, não adianta olhar. É essa cara. O que foi que você fez? Não, eu fiz um pouco mais baixo, mais alto. Oh, glória. Mais alto. Mas posso garantir pra você que é uma carga igual a minha pra você. Proporção. Proporcionalmente falando. Você tá no seu limite. Gol! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Conexão mental! 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30. Ei, do que você não é capaz, rapaz? Tô pra ver do que você ainda não é capaz. Que aventura, hein? Nossa. Sua mente é brilhante, irmão. Brilhante. Caralho. Vou se ferrar, ninguém pode desafiar você, você não perde nem no paroímpar, hein, Mengão? Puta merda, cara. Não perde nem no paroímpar. O doutor Sandro me ligou. Ah, ele mandou um ótimo, hein? Aí ele chegou e falou assim: Renato, esquece. Esse cara vai botar um shape muito foda, porque ele é um cara que o que ele quiser fazer, ele faz. Ele tem uma mente que o que ele quiser fazer, ele faz. Esquece. Se ele botou na cabeça, esquece. Cara, tem uma coisa que é. Que eu explico pros meus alunos, né? A importância da pessoa ter uma visão de 20 anos. E isso guiar toda a vida dela, né? Essa pessoa tem que definir qual que é a visão de vida em 20 anos. E essa visão não pode ferir os valores mais importantes dela, né? Então você define a sua visão de futuro sem ferir os seus valores. E um dos meus itens lá é, da minha visão de 20 anos, serei exemplo de força física para homens de todas as idades. Então assim, qual a ideia? Eu chegar aos meus 55 e um jovem de 20 anos olhar e falar assim, porra, inspirador, que é muito do que você tem hoje pra galera. Tipo, guri de 18, 20 anos, fala, cara, eu quero ser um velho igual ele. Eu quero ser um tiozão. Disseram que ia ser um coro igual a ele. É. Então assim, vencer em uma área da vida, ficou rico, isso é relativamente fácil. Teve o shape, isso é relativamente fácil. Teve um ótimo cabelo. Agora assim, juntar tudo isso, que é o negócio que eu percebo que você tem, empresário, cuida da saúde, tem uma puta família, né? Ajuda pessoas, eu conheço os bastidores, você me contando coisas, como você ajuda as pessoas. Fazer tudo isso rodar, isso aí compõe a vida épica. Uma vida acima da média, porra, obrigado, tá de parabéns, irmão. Obrigado, de verdade. Obrigado. Obrigado pela honra de ter treinado comigo. Você é uma inspiração para todos nós, sabe por quê? Porque você é a prova viva de que todo sucesso e toda vitória de uma pessoa tá só aqui, ó. Você transformou a tua vida e a vida de milhões de pessoas desbloqueando gatilhos mentais. E eu acho que o ser humano ele é capaz de fazer tudo o que ele quiser. É só uma questão de ele desbloquear e entender o seu caminho. Parabéns por você orientar e mentorar tantas pessoas a caminhos de sucesso. Tem um amigo meu, pessoal, o Dr. Sandro Ferraz. Ele está assistindo esse vídeo porque ele é fã do canal, médico. O Wendel mudou a vida do meu amigo. E hoje ele é muito mais do que um médico. Ele é um empresário muito bem sucedido. E essa mágica você faz com milhares de pessoas. Obrigado. Sandro, um beijo, cara. Um beijo. Próximo treino você tem que estar aqui, viu? Tamo junto. Valeu.